Olá, seja muito bem-vindo ao canal República da Capivara. Hoje eu vou falar sobre o pau-brasil e suas propriedades medicinais. A exploração do pau-brasil foi a primeira atividade comercial realizada em grande escala pelos portugueses no Brasil para a utilização da tinta na Europa. Entretanto, no final do século XIX, a invenção dos corantes sintéticos para tecidos provoca o abandono do pau-brasil como matéria-prima para a indústria têxtil. Hoje existe um interesse crescente pelo uso medicinal do pau-brasil. Diferentes partes deste vegetal são comumente utilizados como adstringente, agente de cura, analgésico oral e tônico. Casca cozida é utilizada para combater diarreia e disenteria. Essa mesma casca reduzida a pó serve para limpar e fortalecer as gengivas e amenizar cólicas menstruais. Pesquisa realizada na Universidade Federal do Pernambuco aponta que o extrato do pau-brasil pode ser agente eficaz no combate ao câncer. A semente do pau-brasil é uma outra parte da planta que também está sendo estudada pela Universidade Federal de São Paulo. Pesquisadores descobriram que uma proteína extraída da planta apresenta propriedades anticoagulantes e anti-inflamatórias. Testes apontam que esta proteína ajuda na prevenção de coágulos e também é eficiente no controle da dor e da inflamação. Esta proteína também está sendo estudada para o tratamento do Alzheimer. A madeira do pau-brasil contém vasta gama de polifenóis, entre eles a brasilina e a brasileína, que são substâncias que estão sendo estudadas no tratamento de várias doenças. Além do seu uso como planta medicinal, a madeira do pau-brasil pode ser utilizada na construção, como carvão, arcos de violino, canetas e joias. A madeira é muito valiosa, considerada incorruptível, por não apodrecer e não ser atacada por insetos. Ela é indicada para a arborização urbana e as flores são visitadas por abelhas. E ela também é muito indicada para o paisagismo. Então esta é a planta que eu trago para vocês aqui hoje no canal República da Capivara. Na verdade, é mais uma função desta planta que eu já trouxe em outro momento, em vídeos passados. Então, obrigado por assistir, um abraço e até o próximo vídeo.